Fala galera do Memória de Locadora, eu sou o Fabrício Braz, estou hoje aqui na sala aqui do podcast para avisar que é dia de jogo de graça da Epic Games. Sim, e qual é o jogo? O jogo vai ser bom? Como ele funciona? Fica ligado que eu vou falar tudo isso e um pouco mais, mas primeiro eu peço que você se inscreva no canal se você não for inscrito, é muito importante para o canal. Partiu, vamos ver qual o jogo de graça da Epic hoje. Loop Hero é um título indie desenvolvido pelo estúdio russo Four Quarters, que mistura uma forma inventiva de elementos de RPG, roguelike e construtor de baralhos. Neste jogo, somos apresentados a um conceito cativante e único, onde guiamos indiretamente um herói preso em um ciclo eterno criado por uma criatura sombria conhecida como Lich. Essa criatura tomou para si a essência do mundo, mergulhando-a em trevas e esquecimento, fazendo cidades, animais e boa parte da humanidade desaparecerem. A aventura de Loop Hero gira em torno de expedições, nas quais nosso herói caminha continuamente por uma estrada circular, também conhecida como Loop. Ao longo do caminho, monstros aparecem e, ao derrotá-los, o jogador recebe cartas ou equipamento como recompensa. Essas cartas são a essência da jogabilidade, permitindo que o jogador modifique o mapa e crie um ambiente repleto de desafios estratégicos. As cartas são usadas para adicionar elementos como bosques, vilas, faróis, campos de batalha e muito mais. Cada uma com efeito específico no jogo. Enquanto o herói avança e batalha automaticamente, é responsabilidade do jogador influenciar o andamento das expedições de forma indireta. A qualquer momento, podemos pausar a ação para alterar o equipamento do personagem ou colocar novos elementos no mapa usando as cartas. O objetivo é fortalecer o protagonista gradualmente, enfrentando desafios mais perigosos para obter recompensas melhores. No entanto, é crucial pensar cuidadosamente nos passos, pois a força dos monstros aumenta a cada ciclo completado. Após concluir uma expedição, o herói retorna ao acampamento que serve como sua base. Lá, o jogador pode utilizar os recursos obtidos nas missões para construir novas estruturas que liberam bônus de atributos, cartas, itens, equipamentos e até mesmo novas classes. A expansão do acampamento é essencial para o sucesso, pois suas diversas vantagens aumentam consideravelmente a chance de sobrevivência nas futuras expedições. Loop Hero oferece uma curiosa e envolvente jornada de reconstrução, proporcionando uma experiência estratégica e viciante. É interessante montar um mundo com as cartas, escolhendo gradualmente o tipo de desafio que aparecerá a seguir. As interações entre os diferentes elementos das cartas criam situações novas e divertidas, enquanto o progresso é recompensador ao liberar novas mecânicas e classes para o jogador dominar. No entanto, o jogo não está isento de algumas limitações e aspectos frustrantes. As expedições podem se tornar repetitivas rapidamente, pois apesar da geração procedural dos mapas, a falta de objetivos ou mecânicas diferentes torna as missões muito similares entre si. Além disso, o jogo requer uma grande quantidade de grind para avançar, o que pode tornar a jornada cansativa e arrasada. Então galera, esse é o Loop Hero. Cara, eu achei um jogo bem cadenciado. Sim, ele existe uma questão de você ter que voltar, mas isso já está incluso no nome do jogo. Só que às vezes pode ser um pouco chato refazer as coisas ao mesmo tempo. Mas tem sim muitas cartas, dá para construir mundos legais com as cartas e ver a aventura fluindo nesse mundo, né? Nessa atmosfera mais dark que tem o Loop Hero. Eu gostei do jogo, é um jogo que está lá gratuito. Não custa nada você ir lá e botar ele na sua conta da Epic Games, beleza? Não se esquece de ir lá. O jogo começa hoje, nessa quinta, a partir de 1 da tarde, e ele fica disponível até a próxima quinta da próxima semana. Então vai lá, não se esquece de pegar teu jogo. Fala aqui sobre o jogo, diz se você gostou, mostra sobre as mecânicas, fala se realmente é um jogo que vale a pena, que as pessoas entram nos comentários para ver o que tá escrito, beleza? Eu sou Fabrício Braz e até o próximo vídeo aqui, no Memória de Locadora. Valeu, pessoal!